Então, como já foi falado aqui também, essa PEC, ela simplesmente ela vai acabar com os sindicatos, ela vai acabar com os trabalhadores rurais, com os professores e com todos os segmentos da sociedade. Então, o que é que cabe a nós, políticos e sociedade? É ligar para os deputados, ligar para os senadores e dizer para eles, está aqui, vocês vão querer receber o dinheiro do governo federal ou vocês vão querer receber o voto daqui a 2 anos? Então, a questão é bem simples. Eu mesmo hoje já vou mostrar essas filmagens aqui que vão estar sendo feitas aqui, já vou mostrar para os deputados que a gente porventura vem apoiar. Tem aqui também já o pessoal aqui, é o Chico Branco e o James, também que com certeza já vão mostrar essas imagens para o Zé Carlos e os senadores. Então cabe a nós isso, conscientizar eles, a dizer da importância desse dia aqui em nossa cidade, como o Didi falou, nunca tinha acontecido isso antes em nossa cidade, mas é uma coisa muito boa. Então, parabéns a todos nós que viemos para essa pequena manifestação, mas que já saímos daqui hoje com o coração maior do que quando nós chegamos. Eu tenho certeza que muitas pessoas ainda não sabiam o que era essa PEC. E no momento que vamos sair daqui hoje, que chegar em nossos lares, as pessoas já vão ter um pouco de conhecimento do que seja essa PEC, uma PEC que vai trazer grandes malefícios para todos os trabalhadores. Parabéns mais uma vez a todos nós, Didi. E parabéns mesmo, de verdade. E muito obrigado. Valeu, Totota. Vamos ouvir o vereador Chico Branco, sindicalista, trabalhadores rurais de Bernardo Meri, também vereador do Legislativo Municipal. Você, meu amigo. Boa noite a todos e a todas. Quero aqui agradecer a Deus por nós estar aqui reunidos. E também tem um ditado popular que diz que o povo unido jamais será vencido. Então nós estamos aqui reunidos, fazendo a nossa parte. Acredito eu que em todas as cidades do nosso país se reunirem e fazer o que nós estamos fazendo, mostrando a sua insatisfação com o governo, acredito que eles não vão ter coragem de aprovar esse maldita reforma, que isso vai ser um massacre na vida da população, principalmente na vida do trabalhador rural, que não vai ter mais o direito de aposentar. Então, vamos lutar, não vamos ficar de braço cruzado, vamos correr atrás mesmo, como o Totota falou, vamos lutar. E não vamos ficar de braço cruzado diante desse governo golpista que entrou pela janela e está aí querendo...